responsável pelo sucesso de festa, organização. Quase 50 mil pessoas. Mac, mais uma da Prime. Mais uma sarta da Prime, né? Hoje foi uma festa fantástica, tá sendo. Tá quase chegando no final. Quase 12 horas de festa. Vão passar aqui pelo palco 24, 25 bandas no meio agora. E é uma satisfação muito grande do coração estar fazendo essa festa junto com a Rádio 98, para a Rádio 98, para comemorar os 22 anos da Rádio 98. Uma marca histórica, toda a galera da Rádio 98, parceiraço nosso, sempre, sempre parceiro nosso, para tudo. Então, é assim, é muito satisfatório a gente estar fazendo essa festa para eles aqui, com eles aqui, dessa forma, nessa vibe, com toda essa galera e com todo esse astral que teve aqui. Molina, Flex Promo também, uma grande participação nesse evento hoje, para mais de 50 mil pessoas, né? Com certeza, Marcelão. Graças a Deus, por tudo que a gente faz, temos grandes amigos e dois grandes amigos que a gente tem, é o Neto e o Mac. Estamos aqui prestigiando o evento deles, tudo 100%. Ajudamos no que pude, eles merecem essa festa maravilhosa, 98 também. Festa maravilhosa, todo mundo curtindo, um clima maravilhoso. E não podia ser diferente. Na balada, cobrindo novamente todo mundo. Grossa sempre presente aqui também. Por enquanto se fala em show em Ponta Grossa, Irã. Braço direito da Jance, esquerdo, perna esquerda, direita. Tudo bem? Valeu. Como é que está, Marcelo? Bem, o que você achou da festa 98? Eu achei a melhor festa de rádio, mas é bem organizada. Todos os artistas, tudo é top, viu? Eu já fui em várias festas de rádio, Brasil inteiro, mas igual a 98 eu não vi ainda, Marcelo. É verdade, então eles cumpriram parabéns. O que falaram, né? Cumpriram o que falaram, então parabéns, ano que vem, com certeza, show de bola. Ano que vem, mas eu quero ver o que eles vão fazer, né? Vai ser top, hein? E você, tudo bem? Top do verão. Vem cá, Mari, o que você achou da festa? Maravilhosa, parabéns. Estou de parabéns. 98 foi a metade de parabéns. Fantástica festa. Continuamos aqui no palco dos 22 anos da 98 FM. Que loucura essa festa, né, Marcos? Que loucura, rapaz. Que rádio grande. Quanta gente. A gente não imaginava que ia ter tanta gente assim. Quase nós viemos de um show. 50 mil pessoas. Nós viemos de Ibiúna. Nós temos show ao vivo com banda tarde em Ibiúna. E aí viemos direto pra cá. Aí pelo fato, nós temos o penúltimo, né? O último é o Michel a tocar. A gente pensou, nossa, será que vai ter gente ainda? É tarde demais. E a gente sabe que já tava mais de 12 horas o show rolando. Verdade. No entanto, tá lotado ainda. Isso demonstra a força da rádio, a audiência da rádio. A gente tá muito feliz de fazer parte dessa festa também. Também tem o sucesso de Marcos e Belucci, tocando 98 FM. Obrigado por terem vindo aqui na festa. Te agradece, pra nós é uma satisfação. Mesmo que foi corrido pra gente, chegamos tarde já, chegamos quase no final da festa. A gente sabe a importância que é estar aqui nessa festa. Grandes artistas passaram por aqui, grandes artistas tocam na 98 e a gente quer trilhar esse caminho. Então a gente tem que fazer isso e a gente está muito honrado de participar dessa festa, ser convidado. A gente espera que o público tenha gostado, tanto quanto a gente gostou de estar aqui, receber o calor desse público. Supera qualquer esforço que a gente tenha para poder chegar aqui. Continuamos aqui no palco da 98 FM. Público
chegou de Curitiba, está aguardando Michel Teló para dar uma fugidinha, né? Fugidinha total hoje aqui em Curitiba. O pessoal do 98 tá de parabéns, festa maravilhosa. E hoje nós vamos aí, vamos encerrar, rapaz. Responsabilidade de encerrar. Galera passou o dia inteiro hoje curtindo. Teve vários shows maravilhosos. E agora vamos terminar aí. Espero que a galera curta. Vem cá, Michel. Você falou a verdade. Estamos aqui desde as 10 horas da manhã, quando abriu os seus portões. Já girou quase 50 mil pessoas. E não foi embora, não. Porque o público pediu muito, Michel Teló. E a 98 FM agradece. Eu sei que é. Fechou ontem. Correria tava onde? Fechou hoje. Aonde você tava? Acabei de sair de São Paulo, do Sertanejo Pop Festival lá. Evento maravilhoso. Saí de lá, vim correndo pra cá. Então esse é o carinho que todos os artistas têm com a 98 FM. Faz um sacrifício pessoal, porque podia estar em casa, descansando um pouco. Não, vou prestigiar a festa, né? Fiz questão de estar aqui junto com a galera da 98. Essa rádio que apoia demais, sempre apoiou o meu trabalho, desde quando eu lancei, da época do Tradição, quando eu lancei meu projeto solo. Obrigado, e a galera da 98 está de parabéns. Parabéns. Michel, sucesso! Quebra tudo no palco. Tamo junto, parceiro, só na balada. Beijo, me liga. Oh,